homem que sempre esteve ligado à inovação está aqui para apresentar uma novidade. E que novidade! O Sascara VD é o primeiro sistema multimídia para gerenciamento de frotas e cargas do Brasil. Ele é voltado para um público que exige soluções mais sofisticadas, com transmissão de áudio, vídeo e dados em alta velocidade. E tem mais! Você pode acompanhar na hora tudo o que acontece dentro do caminhão. Através de multimídia, o Sascara VD também avisa sobre irregularidades operacionais, como desvio de rota, desengate não autorizado, parada indevida, tempo excedido de viagem, freadas bruscas, direção perigosa, superaquecimento do motor, direção perigosa na chuva, aquele pezinho na embreagem e a famosa banguela. Perigo de acidente, desça engrenado. Ele permite a localização do veículo, mesmo em locais totalmente cobertos. Bona, Sascar, o que há de melhor em tecnologia de rastreamento de veículos. Essa é a Sascar.